Galera, bom dia. Estamos começando esse vídeo. A gente está indo ali no acampamento, né? Fazer um acampamento. Já estamos aqui já no carro aqui, ó. Tá eu, a minha esposa, meus filhos aí atrás. O carro tá carregado. Meu pai tá lá atrás lá também, ó. O carro dele carregado também. As coisas aí em cima. A gente vamos passar, no caso, sábado, domingo, segunda. 3 dias, né? Vamos fazer um acampamento, né? Aí vamos passar 3 dias de acampamento. Aí a gente vamos estar gravando, vamos estar como tá saindo aqui agora, vamos estar gravando aqui, né? Agora já é 6h29. Vou estar mostrando pra vocês. 6h29 da manhã. A gente veio aqui pra casa do meu pai ontem. A gente mora em Brasília, a gente veio aqui pro Goiás. Aí daqui a gente tá indo ali pra Serra da Mesa, pro Lago Serra da Mesa, pro Rio das Almas. Aí vamos descendo aqui devagarzinho.
É isso mesmo que tá tendo. Tenta mundo bom de acabar entendendo. Se pensar desse jeito, a boca revela o que vem lá de dentro. Que bate no ponto e não sustenta. Sua própria palavra se arrebenta. Que dirige barra e não prende. Dá com a viva sua alma excedente. Recadada, oreada, passou propaga a palavra que alastra nas ruas. Ricos em casa, ricos em praça. Na avenida, largou na via escura. Planta a semente, nasce combatente. Que nasce não foge daqui. Quem prometeu é fiel pra cumprir. Nunca vi suas promessas falhas. Tem prova maior, olha o time que eles estão aqui. Várias noites a vivo lá no sul do Brasil. Faqueando inferno, mas quem perde é frio. Só que sertão é quente, a semente do evangelho pro prometente. Quem não viu não vê, quem não vê não sente. Sente diferente, acreditando. A seara é grande, ainda tá crescendo. Onde é que não você viu? Deus tá convocando. Velhos mundos do Bahia, as mãos varadas. Sem voltar atrás, sem olhar pro lado. O joio cresce junto pra causar tumulto. Só que não dá fruto, tem que deixar legado. Certo homem tinha uma árvore plantada, durava fruto e não achava, já estava prestes a cortá-la, sem esperança, sem nada, sem perspectiva, sem nada, recebendo que cuidava, são mais esse ano, só mais outra vez eu tô lançando a rede, eu mesmo pescador de gente, tem tipo Moisés clamando ao Senhor e tirando a peçonha da serpente, se eu vejo se matar minha própria gente, se faz necessário dia de frente, comigo um pouco. Aqui, gente, acabamos de chegar aqui na fazenda. A gente vai estar pegando o rapaz para ele poder descer com a gente lá pro rio, para onde a gente vai estar fazendo as pescarias. Isso é ao vivo, Brasil. É ao vivo para todo o Brasil. Aí, aí, ó. Piranha quentinha aí, ó. Já, aí, ó. É piranha mesmo ou é pra cozinha? Olha o barulho. Ó o barulho da bicha aí, ó. Peraí. Ela já tem dado 2 puxões antes. É emoção, meu Deus do céu. O coração vai passar pela boca. Vamos mais uma vez, tentar a sorte. E a sorte foi lançada. Pessoal, nós estamos aqui com essa fumaça aqui, mas é porque
A gente teve que colocar porque a gente não ia aguentar de tanta muriçoca, não. O repelente que tava fazendo era suco pra elas. É. Porque não tava dando, não. Muita muriçoca, muita mesmo. Muriçoca aqui tava faltando pouco carregar nós. Aí nós fizemos foguinho aqui, ó. Mas tá controlado. A água tá aqui, ó. Aqui em volta que eu acerei, ó. Pra poder não queimar nada dos outros, né? Nós tá na terra dos outros. Aí se queimar os pastos dos outros aqui, aí é problema. O pessoal tem uns animais aí tem que tomar cuidado. As pessoas quando vier para um lugar desse, tem que ter conscientização. Pra não queimar nada dos outros, né? A gente bota aqui, ó, mas pode ver, ó, tá tudo separadinho. Só acerado, tá na beira da água. Qualquer coisa eu só empurro tudo para dentro da água, podendo correr o risco. E é isso aí. O que acontece? A gente não teve como a gente gravar o primeiro dia, porque a gente ficou sem bateria. Tivemos um probleminha ali no inversor de energia, né, que a gente trouxe para estar carregando as baterias, carregando o celular. E aí teve um probleminha. Aí, mas já foi resolvido já. E outra coisa, a gente já tá aqui agora à noite, né? Porque foi a hora que a gente conseguiu gravar. Durante o dia, né? O primeiro dia de pescaria que foi hoje, né? No caso, o primeiro dia de pescaria que foi hoje. A gente pegamos várias piranhas pequenas, né? Pequenas. E durante o dia só tá dando elas. E para onde está dando peixe maior, a gente não conseguiu ir. Porque a gente não tem meio de locomoção ainda, né? A gente não tem uma canoa, não tem um barco. A gente ainda não tem um meio de estar se locomovendo dentro da água ainda. Aí a gente estamos aqui. Não deu pra gente gravar porque a gente conseguiu carregar agora. Mas já foi pego piranhas pequenas, já foi pego traíra, já foi pego 2 traíras, meu menino pegou uma, eu peguei outra agora à noite. Já peguei um pacu-caranha e já peguei uma piranha grande também, uma piranha até boa. Depois vou estar deixando, gravando, deixando a foto para vocês verem. E agora eu tô aqui esperando o próximo peixe, né? Acendemos esse foguinho aqui do lado aqui, né? Porque, olha o peixe, olha o peixe. Olha o peixe na linha. Eita. Olha o peixe. Capulinho. Eita. Capô fedendo. Capulinho. Levou a isca, galera. Olha aí. Vamos botar outra. Pois é, galera, aí a gente, igual eu tava falando, né, a gente tava pescando aí durante o decorrer do dia, né, a gente já montou o acampamento e amanhã vai ser o último dia de pescaria já, né, amanhã já é segunda-feira, amanhã vai ser o último dia de pescaria. Vamos continuar o vídeo no decorrer de hoje para amanhã. Aí eu queria deixar uns abraços, né, pra galera que comentou no nosso vídeo, que interagiu no nosso vídeo, primeiro vídeo da gente, né, que esse aqui já é o segundo agora. Aí a gente vai deixar aí um abraço para a família do RS, @BVAventurasRS. Rio Grande do Sul. Eles interagiu aí no vídeo da gente, né? Eles têm o mesmo segmento da gente aí. Vou falar de novo para vocês ir lá no canal deles. @BVAventurasRS. Eu vou ver se tem como marcar eles aqui nos comentários. Isso, a minha esposa vai ver se tem como gravar, marcar eles aí nos comentários. Para poder você estar indo lá também e dando uma força lá para eles. A gente esqueceu de assistir a live porque foi aniversário da minha cunhada, né? Aí a gente estava envolvido e aí a gente não conseguiu ver a live. A gente estava na rua na hora e o celular estava descarregando. A gente vai deixar um abraço aí para eles, isso, aí, viu? Pelo fortalecimento aí. A gente estamos aqui para fortalecer também. Muito obrigado aí, galera. Deixar um abraço também à família de pescadores e a todos os amigos aí deles aí também. Deve falar de novo, @família de pescadores. Também interagir lá no nosso vídeo, né? Nosso primeiro vídeo. E aí a gente vai ver se consegue também estar deixando eles aí na descrição do vídeo aí. Pra você seguir lá, acompanhar os canais deles lá também, que tem muito conteúdo bacana. Isso. Aí eu quero deixar um abraço para minha irmã Laura, lá em Flores de Goiás. Ela também interagiu no nosso vídeo aí, galera. Muito obrigado, viu? Deixar um abraço para minha mãe também, Maria Helena, que interagiu lá no vídeo. Deixar um abraço também para um amigo do meu pai aí, é o seu Osvani. Já virou fã do canal. Se tiver errado o nome aí, o senhor me perdoa, viu? O seu Osvani, aqui de Barro Alto, Goiás. Ele mora aqui em Barro Alto e meu pai trabalha com ele lá. Muito obrigado aí por ter assistido nosso vídeo, viu? Sim. Um abraço aí, qualquer hora eu vou ir para conhecer o senhor, beleza? E deixar um abraço aqui para todos os amigos e familiares, né? Que também interagiram, né?
comentaram lá de alguma forma. Começou a acompanhar o canal também para poder fortalecer. Deixar um abraço aí pro Casca de Bala, Cleivon, meu companheiro. Foi aniversário dele ontem. E aí ele não pôde vir mais nós, doido querendo vir mais nós, mas tinha programação, né? Aí não deu pra ele vir. Um abraço aí, cunhado. Feliz aniversário aí pro senhor. E é isso aí. Vamos correr atrás do peixe. Nos próximos vídeos, né? Vamos esperar essa visita ilustre também aqui no nosso canal para você estar conhecendo ele também, né? Aí para poder estar conhecendo o resto da família, né? Que é um povo grande. abençoado. Se todo mundo se inscrever no canal aí, menino, o canal vai bombar. É, uma família bem grande. Graças a Deus. E é isso aí, a gente tá deixando aqui nossos agradecimentos aí pela interação com o canal, viu? Isso só faz a gente crescer e chegar aí mais. Dá força pra gente correr atrás, né? Porque a gente veio de longe, né? A gente ainda não depende disso, né? Mas é uma ideia, é uma hipótese, né? E eu creio que Deus já abençoou. Vai dar certo. Deus vai abençoar. Isso aí. Então, beleza. Eita, ô benção. Cachorrona? Olha. Eita, olha que Cachorra não, velho. É o bico de paca. Olha que lindo. Que lindo, velho. Olha. Aí, galera, ó, no ao vivo. Ao vivo, Valdez. Opa. Que esse aqui lindo. tem um esporão fino, viu? Ah, é? Ó, esse aqui tem um esporão fino. Esse aqui dá até febre o esporão dele. Aí, ó. Que lindo. Tá pegando aí, bonitinho? Uhum. Aí. Que lindo. Lindo. Vai pro frito. Pro frito. Pro soia. Vai ter um encontro com soia. Vai pro óleo de soja. Ah, troglodita, você pesca pra comer? Vai pro óleo de soja. Aí, ó, galera. Eita, esse pegou pegando. Não escapava nem. Bico de pato o nome desse aqui, ó. Aí, ó. Não é ofendendo, mas É, bico de pato. rapaz, presta atenção, moço. Aí, que lindo, ó. Lindo mesmo. Graças a Bora Deus. pro próximo. Vamos pro próximo. Ih, caramba. Eu falo. O povo fala, não, puxa pouco, puxa muito. Não, Então, mas assim fisgada. é porque não... Ele tava grudado só na carne. Só na carne, aí soltou. Não passou pro anzol. A Se minha, tivesse Guilherme. pegado no anzol, tinha dado bom. A minha. Mas puxou Aí, ó, bom. ó. Puxou Puxou bom, a bom. varinha chega Bom, chega ela dessas varinhas boas por causa disso. Segura aqui, Guilherme. Ih. Acontece nas melhores pescarias. Brasileiro. Visto nunca. Brasileiro. Perto desse fogo aqui eu fico a noite toda, se deixar. No frio aqui não dá, né? Vou pegar isso de novo lá. Meu Deus, meu pai sempre tá perdendo peixe. Eu acho que é bico de pato. O outro também foi desse jeito. Hã? Eu não sei se esse é não, porque já agora terceira vez já. Outra Eita, caramba. Vai dar pro outro, achei que era o peixe puxando. Sua isca saiu, pai. Sua isca saiu. Dá onde? Saiu quando bateu nada. O coitado aqui, tá na labuta. Uhum, saiu, eu vi cair. Você vai Desmontado o negócio dele, tá parecendo o Roboblox. assim, do lado do outro, ó. Aí tem no meio das duas entradinhas que é a entrada do carregador. O carregador dela que é redondinho. Cachorrinho aí lá do rio. Nem correu direito, né? Estranho. Será que ela tá com sono? Com sono, papai. Tá cansada, bichinha. Trabalhou demais hoje, rasgando a rede dos outros aí. Deixa eu paradinho um pouquinho. Deixa eu soltar aqui. Ela tem uns dentão, ó. Ixi, nossa, Olha o cachorro. tamanho do dente da bicha aí, ó. Aí, ó. Isso é porque o nome dela é cachorra O nome mesmo. dela é cachorro. Peraí.
Por isso que o nome dela é cachorra, não é à toa. Só não late dentro d'água. Só não late, mas o nome dela é cachorra. Ai, troglodita, você pesca pra comer. Não, pesca bastante. Aí galera, esse foi o resultado de hoje da nossa pescaria, né? Essa daqui e essa daqui foi meu pai que pegou. E essas outras aqui foi eu que peguei, ó. Peguei a traíra, esse bico de pato, a cachorra, pacu caranha, a piranha e o piau. Esse aí foi o resultado de hoje. Queria agradecer cada um que ficou aqui nesse vídeo até agora. Agradecer também o pessoal, né, que liberou a gente aqui para poder estar pescando nesse local. Agradecer o Endes, como é que é o nome da esposa dele? A Jaqueline, o Roger Hugo, o Lucas, o filho também do Roger Hugo, né? Meu pai, minha mãe que tá aqui com a gente até agora também. E é isso aí. Aí amanhã a gente vamos estar finalizando esse vídeo, né? A gente talvez ainda vamos pescar amanhã. E aí se a gente pescar amanhã de novo, a gente mostra pra vocês. E amanhã a gente vai estar finalizando o acampamento, né? A gente chegou aqui sábado e amanhã já vai ser segunda-feira. E é isso aí. Boa noite, pessoal. Então, hoje, agora nós estamos encerrando o nosso acampamento, entendeu? Meu sogro já foi embora e tá ali os meninos, as coisas nossas já tá tudo amontoado ali atrás. Então a gente vai dar continuidade desse vídeo aqui, terminando em casa. Uma receita, né? Alguma receitinha que a gente vai fazer. Foi muito bom esses dias de acampamento, graças a Deus. Pegamos bastante traíras, né, amigo? Pegamos bastante traíra, muito piau. A gente também teve muita isca, né? Pegamos muita isca, muita branquinha. As branquinhas lá estavam muito bom para pegar elas. E a gente aproveitou bastante. Pegamos muitas. E fizemos frito de branquinha lá no acampamento. Não deu pra gente gravar, porque como lá é um ponto onde não tem energia, é um lugar onde é muito reservado, não tem energia. Aí o que a gente teve que fazer? A gente teve que resguardar o celular para quando chegasse no sinal, ter um sinal pra gente poder, se acontecesse alguma coisa, a gente ter respaldo, né? A gente teve que guardar um pouco a bateria do aparelho, né? Mas tirando isso aí, o resto foi tudo tranquilo. A viagem foi boa, a gente veio tranquilo, estamos voltando para casa também agora, tá tudo tranquilo. Não aconteceu nada de errado, nada demais. Então, foi muito bom, um acampamento muito tranquilo. Final de semana, na beira do rio, a gente não gravou todos os dias, porque tinha muita gente, muita zoada. Tinha muito som perto, né, tocando também. A gente não quis estar gravando muito, né. Mas o pouco que a gente gravou já vai ser um vídeo bem completo aí pra vocês. A gente vai estar finalizando, fazendo um peixe frito ou um peixe molho. A gente vai fazer um peixe assado, alguma coisa a gente vai inventar pra vocês aí ainda, beleza? É isso aí. Eu vou mostrar ali pra vocês ali. Deixa eu ver se eu consigo virar a câmera. Eu vou estar mostrando pra vocês o meu sogro aqui na frente aqui. E a gente vai
Lembrando que aqui é só o filé ó, do peixe. Só o filezinho, viu? Foi tirado o filé e ticado pra fritar assim, só o filezinho. Pessoal, boa noite. A gente já estamos aqui em casa, né? Chegamos aqui ontem por volta aí de quase 11 horas da noite. Houve um imprevisto, né? Que quando a gente saiu de lá da chácara lá, houve um imprevisto que a gente estava na BR, né? Eu achei que a gasolina daria para chegar de um posto até o outro, acabou que não deu. A gente ficou na estrada aí meu pai foi socorrer a gente, o pessoal também que administra a via, ele me levou até o posto de gasolina. Quando eu cheguei lá no posto de gasolina, meu pai já estava... Quando eu voltei, meu pai já estava chegando lá também, né? Na verdade já estava lá, só que a gente se desencontrou no meio do caminho. E é isso aí, as pescarias é desse jeito mesmo, tem uns imprevistos, né? Era pra gente ter gravado, só que aí a gente esqueceu, né? Como é o segundo vídeo da gente agora que a gente tá fazendo, a gente acaba esquecendo de gravar muita coisa, né? E eu queria falar pra vocês verem aí se o nosso conteúdo tá bacana, o que vocês queriam que a gente fizesse, conteúdo, tipo de pescaria, tipo de conteúdo que vocês querem que a gente esteja gravando pra vocês. É isso aí. Aí deixa aí nos comentários aí que a gente vai estar respondendo e tentando fazer o tipo de conteúdo que vocês querem. Eu não sei se vocês repararam no vídeo que a gente está lá na beira do barranco e tem uma iluminação muito boa lá. Quem quiser saber que iluminação é essa, como que a gente fez para estar iluminando como a gente iluminou, deixa aí nos comentários que a gente vai estar fazendo um vídeo mostrando para vocês que iluminação foi essa que a gente fez. Beleza? É isso aí, galera. Muito obrigado. Quem assistiu o vídeo até aqui, deixe seu like, curte, comenta, compartilhe com o máximo de pessoas que puder, para que o nosso vídeo venha estar ganhando engajamento, né? Que venha estar subindo, aparecendo para outras pessoas. E é isso aí. Até o próximo vídeo. Fui!